a gente aqui encontra gente de tudo que é jeito, de tudo que é tipo, todas as classes, tudo misturado, passando. E eu gosto bastante de poder apresentar aqui, né, como eu sou malabarista. É muito legal você ter essa troca de pessoas que estão passando, de repente param, falam o que, que é isso, né? Como o próprio sapateado que acabou de ter aqui, a galera parava e ficava olhando, achando legal, bonito. Aqui do Mercadão, eles falam assim, é um ponto de referência. O pessoal fala que aqui tem de tudo, é tudo, sei lá, é mais barato, encontra tudo aqui. Porque tem pessoas que tá na rua, você vê as pessoas carentes, enfim, já não pode fazer nada, entendeu? Qual o seu nome? Alexandre Pereira Borges. Esse estabelecimento aqui é seu? É meu. Quanto tempo você está aqui? Vai fazer um ano que comprei a loja. Testar o som. Cláudio Gomes da Silva. Fazendo o quê? Eu trabalho vendendo DVDs aqui, né? Filmes, música, desenho. Trabalho aqui tem um mês e pouquinho, mais ou menos, que estou trabalhando aqui. Ah, tem muita coisa que acontece aqui, mas é em todo lugar, né? Assim também, não é só aqui. Muitas coisas que a gente vê assim, né? Normal, todo lugar tem. Aqui fica aquela petição de moeda, petição de dinheiro. O cara vem aqui, o nego pede dinheiro, às vezes não dá, até xinga, sabe? Então é meio complicado. E ninguém ajuda ninguém. Eles ficam tudo aqui na Baixada porque não tem alguém que, entendeu? Dá aquela suposição pra eles. Ah, eu não sei explicar. A gente de esmola aqui, eu tenho dó de ver. Aí tem vezes que eu vejo os mendigos batendo no outro. Tem dó, assim. Ah, rapaz, eu não gosto de ver esse pessoal embriagado, criança nova aí, ó, drogada, descalça, andando pra rua aí, ó, sem ninguém, sem beira, sem rumo. Eu não gosto disso. Tem muita coisa que a gente vê que não tem como a gente poder mudar, né, sozinho. Como você vê muito mendigo, às vezes aí com fome, você vê às vezes menor de 10, 12 anos aí, às vezes rouba no centro aí ou pede alguma coisa para as pessoas não dão. Então você não pode fazer nada, não tem como você poder ajudar, né? Tem muito morador de rua, tem muito... Você vem aqui à noite, você não consegue andar aqui à noite. Se você andar aqui sozinho, quem não tem uma... assim, não consegue, né, sabe se defender, alguma coisa nesse sentido, vai ser assaltado, vai ter problema. Então eu acho que essa parte aqui precisava dar um pouquinho mais de segurança pro pessoal. Ah, eu acho que precisava dar um pouquinho mais de atenção nessa parte do visual aqui, pôr um pouquinho mais de segurança. Porque muitas pessoas às vezes deixam de... Porque aqui no mercado a gente tem todo tipo de público, né? Pessoa mais humilde, médio, e também tem pessoas de classe alta. Então tem muita gente que às vezes deixa de vir aqui por conta do... Acho que é muito... Tem uma visão, né? Um pouco ruim. Acha que tem assalto, que tem isso, tem aquilo. Então eu acho que devia focar um pouquinho nessa parte aí, de repente pôr uma guarda municipal aqui no corredor, para dar um pouquinho mais de assistência, um estacionamento privativo, o pessoal que vem aqui. Eu acho que precisava fazer um pouco dessa parte aí. Vamos tacar pedra nos vidros, quebrar os vidros. A molecada vai crescer com essas ideias. Então o objetivo não é esse aí. O objetivo é o crime não compensa, vamos estudar, vamos para a escola e tal. É difícil, né? Mas tem que tentar. Tentar revolucionar. Se eles não entenderem do outro lado, né? Porque se deixar do jeito ainda aí, amanhã depois a molecadinha de 4 anos aí tá batendo na cara do pai. Já cresce desvirtuada mesmo, né? Tá cada vez se vir mais novo a criança se voltar pro mal. Eu frequento bastante a Baixada, principalmente perto ali da UGT.
Parque Maurílio Biagi, que já é um pouco ali perto da rodoviária. E a Baixada mais eu frequento assim quando tem eventos como Se Vira Ribeirão, Festival de Arte de Rua e o próprio Baixada Cultural. Se puder ajudar, porque isso é cultura, né? Isso não tem nada de prejudicar, pelo contrário. Chamou até atenção, chama até atenção, o pessoal vem aqui ver e tal. Eu acho que isso, se você precisar da minha parte poder ajudar, eu faço com prazer, porque é cultura, é uma coisa, né, que é diferente, não tem nada. A Baixada seria o quê, no caso? As imagens que vêm para mim da Baixada, muito é o Mercadão, o CPC, né? Esse vão aqui, que particularmente a gente já fez bastante coisa, até pelo Se Vira. E a Praça 15. Eu acredito muito aqui na Baixada, né? Acho que precisava um pouquinho mais de atenção aí da prefeitura, né? Dar um pouco mais de apoio aqui. Às vezes está um pouco esquecido essa parte aqui da frente, aqui do pessoal. Mas é um lugar bom, um ponto bom, comercialmente falando, é um ponto legal pra caramba. Porque aqui passa bastante gente. Movimento bom. O negócio rende. Rende um look pra gente sim, dá pra sustentar a família tranquilo sim. Fala aí agora. Ei, patrão, vem cá, patrão. Pô, desculpa aí. É porque tem muitas pessoas que talvez tenham que passar direto, pode acontecer um acidente na frente, ou a pessoa se desfoca do que ele ia fazer e para também ali, né? Como parou, ele tava legal, tava bacana, dando atenção pro pessoal, dando um panfletinho pra pessoa ler, né? É a pessoa ter um pouco mais da noção do trabalho que tá acontecendo. Né, divulga até o Mercadão, ó, lá teve sapateado, teve dança. Divulga o próprio mercado, chama atenção, né? Chama atenção e também talvez incentiva quem levar para esse caminho, quem às vezes está ali e tal, gostei, vou lá ver como é, que funciona, vou participar, vou, né? Quanto mais gente sair da rua, melhor, né? Quanto mais atividade tiver, mais, né, incentivo de qualquer lado, é melhor. Achei legal, da parte de vocês aí, tá com... Fazendo alguma coisa cultural pra gente aí é sempre legal aqui. Tá precisando bem, tá precisando bastante. Ah, porque geralmente você não vê isso aí, né? Aqui só dá a gente embriagada, povo sem casa aí, ó, dormindo na rua. Você só vê isso aqui. Quando a gente vê isso aí, a gente acha interessante, sim. É aquela história, mente vazia, né? Oficina do diabo, né? Então, de repente, o cara vai lá, se encontra ali, né? Numa dança, numa luta, numa qualquer coisa que... E às vezes começa a levar a sério, então começa a, né, ocupar a cabeça, né? Sim, né? A pessoa, quando ela não tem a mente vazia, ela vai procurar coisa errada. Se tiver mais esse tipo de coisa, acho que vai melhorar bastante coisa, porque através disso aí a pessoa pode estar buscando uma melhora, né?